Estamos aqui na estrada da Cachoeira de Cotia. Cachoeira da Graça. Tá aqui. Agora nós chamamos a Graça, nós também. Tá um pouco calor. Vamos ver, né, se essa cachoeira vale a pena. Quando chega perto da Sabesp, está perto. Ali tem a placa de Barragem da Graça, balança de pesagem de produtos químicos. Daí você vai procurar trilha igual nós. Do lado esquerdo tá a Sabesp. Daí continua descendo a descidinha. E vamos lá. Cachoeira de Cotia. Vai, Celina, vai! Eu quero ver essa baixo lá.